É assim mesmo. Quem chama é o Espírito Santo. Aleluia. É assim mesmo. É assim mesmo. É assim mesmo. Glória a Deus. Tudo que aflige o teu corpo. Tudo que aflige a tua alma. Tudo que aflige o teu ser. Tudo o que o inimigo certa vez disse, não adianta mais servir. Porque não tem mais jeito. Tudo que o inimigo queria deixar no teu corpo, tu querias. Ah, sim. O inimigo queria, sim. Queria te deixar paralítico. Sim. Sem movimento de nada. Eu ordeno. Todo mal! Seja agora destruído na vida deste moço em nome de Jesus Cristo de Nazaré. Em nome de Jesus. A partir de agora. Ossos, escute a voz de Jesus Cristo. Nervos, escute a voz de Jesus Cristo. Fígado, enfermidade no fígado, escute a voz de Jesus Cristo. Eita, Jesus, fica alguém atrás de mim. Alguém atrás de mim. Alguém mulher. Joyce. Santo Espírito de Deus, aleluia! Meu Deus, glória, glória, glória a Jesus! Aleluia! Deus maravilhoso, aleluia! Deus maravilhoso! Glória, glória! Fala, meu rei! Aleluia, meu Deus. Aleluia. Te criaste, Deus,